I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in your conversations. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me I'm wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my rocks and make them better. Yeah, you're making me more like trapped forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck, I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time, and I know it so well, I will always be by your side. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take bom dia pessoal. Bom dia! Canta parabéns, parabéns! Queijo linda! Ih, tem gostoso! Oi, minhas lindas, meus lindos! Bom dia, gente, bom dia! Estamos aqui no curral, né, amor? Bom dia, pessoal! Oi, gente! Hoje eu vou gravar pra vocês, porque nosso dia hoje é domingo. E aí, hoje tem aniversário pra gente ir lá no, na casa da Grazi, né? Hoje é aniversário do José Venâncio. Ai, gente, o Jânio Caio fica ali no carrinho, sabe? E aí, a gente vai começar um vlog aqui pra vocês do nosso dia. O Vico já tirou leite, agora vai tratar dos porcos. Né, amor? É. Vou lá mostrar se tratando dos porcos. Vamos. Pega aqui o nenê. Fala, mãe, pega aí, mamãe. Oi, nenê. Fala oi. Ih, tá com vergonha. Como foi? Meus meninos tá lá vendo desenho. Tá lá brincando. Ih, o que você quer? Ela quer o celular, quer ver? Pessoal, é o seguinte. Sobre o Ian. A gente contar um pouco uma coisa. É, até a Sara tinha falado que você quer que eu gravo ele. Ele tava doente. Quando o índio tava aqui. Né, o índio é uma. Ele não tá aqui com nós, mas ele seria uma prova viva. Quando ele chegou aqui, eu falei, gente, esse cachorro não tá normal. A Sara também falou, Wilco, o seu cachorro não tá bem. Eu tinha acabado de chegar na pizzaria, não foi? Era mais ou menos uma hora e pouca da manhã. Ele falou assim: tá notícia ruim, o Ian parece que não tá bem. Aí eu saí correndo, cacei ele, eu e o índio. Aí nós achamos. Aí o índio. Isso. Aí eu e o índio foi, procurou ele. No outro dia, fomos na cidade. Tá? Nosso veterinário, que trabalha no Lucimar, chama Fernando. Tá? Fernando Veterinário. Que é o que tá, acho que vocês até mostrou os áudios. Foi. O que que acontece? Eu falei, Fernando, o cachorro tá assim, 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 assim. Ele falou, ó, é pra você levar esse remédio e dar 3 dias pra ele. Se ele não melhorar, hospital. Aí, eu fui no outro dia, dei o remédio pra ele. Aí, passou um dia, no outro dia, falei, Fernando, o cachorro, eu não sei, ele não tá comendo agora. E foi o dia do auge, que isso. Foi dia 15 de março. 15 de março, é isso? Foi dia 15 de março, isso. Aí, eu falei, Fernando, ele não tá comendo. Aí, falou, ó... Corre aqui na pratinha, busca soro de criança. Soro, aquele soro baby, não sei o que lá. Uhum. Aí eu busquei de ir pra ele no primeiro dia. Isso. No segundo dia de remédio. Nós demos soro pra ele. Só que ele já tava muito, ele já tinha emagrecido muito. Porque ele é um cachorro peludo.
Mas ele é magro. Ele é peludo, mas é magro. Não é... Se você rapar o pelo dele, você vê que não é aquele cachorrão forte. Aí o que acontece? Ele falou, ó, no terceiro dia que você acabar de dar o remédio, você vai ver. Se ele não comer, você já leva ele pro hospital. Né? Pro hospital de cachorro. É, ele até me mandou onde que era. Só que... No segundo dia de noite, eu peguei o índio, tava aqui, foi o Wilker, marra ele, não deixa ele solto, não. Senão, fica difícil, nós caçar ele pra dar o remédio. Porque ele ficava doente, fugia pro mato, ficava correndo, entendeu? Porque o índio, igual o índio falou pra mim, ele tá em febre, ele vai ficar fugindo pra lugar fresco. Eu fui, marrei ele, e o índio falou, vamos pôr comida e marrar ele pra ele ficar perto da comida, tá? Pra você meio que obrigar ele a comer. E assim nós fez, e deu soro. Quando eu dei esse soro, ele já comeu. Aí já... Começou a lamber a ração. Falei, não, vai com um apetite muito ruim, mas ele comeu. Aí no terceiro dia de remédio, o cachorro já tava comendo. Que hoje ele já tá bem, né? Isso. Então, assim, não foi maltratos, não foi nada. Não, a Sara não... Então, aí, gente, o que aconteceu? Eu tava gravando um vídeo, normalmente, que ele apareceu de relance. Então, assim, acho que foi, gente, segundos. Acho não, né? Certeza. Foi segundos de vídeos que ele apareceu no meu canal. E, assim, gente... Ele já tava bem, já tava andando. A única coisa que tava diferente nele, ele tava muito magro, porque ele já tinha passado por um processo bem complicado. E o cabelo dele tava muito arrepiado, porque ele é um cachorro que gosta muito de água, muita sujeira. Não, ele é igual um porco, gente, vocês não têm noção. Bastou isso pra criar uma repercussão gigantesca, né? E assim, gente, o que aconteceu? O pessoal começou a acusar a gente de maus-trato. Começou a falar que a gente sujava do cachorro, que ia denunciar para um tanto de delegado lá, pessoas que trabalham com resgate a maus-tratos animais. Vamos pôr aqui, ó, rapidinho, vem cá. Chega para cá que meu braço doeu. E aí começou, gente, criou assim uma coisa gigantesca, gigantesca mesmo. E isso, gente... Muita gente nunca nem perguntou... Teve não, até uma... assim, como os meus seguidores começaram a perguntar o que tinha acontecido com o Ian. Não, eu tô falando dos que retalharam, de verdade, que só fazer... E aí, gente, o que aconteceu? Eu respondi nos comentários, falei assim, gente, o Ian teve doente, mas ele tá sendo medicado, a gente levou ele pro veterinário, ele teve doente, agora ele tá se recuperando, foi isso que eu falei. Mas só que a partir daquilo ali, gente, várias fofocas falando assim que a gente... É tipo assim, não falando, acusando a gente de fazer maus tratos aos animais. E começou, né, aquela coisa gigantesca. Eu acho que o erro meu, às vezes, foi até de não mostrar quando ele tava doente, contar pra vocês que ele tava doente, porque eu já tô meio esperta com isso, né? Tipo assim, tudo que eu falar, se eu mostrasse que ele tava doente, já ia falar. E aí, essa repercussão já ia criar de qualquer jeito. Mas eu acredito que, às vezes, pode ser que eu errei, de não falar que ele tava doente. Ixi! Que isso? Você quer falar também? É o neném? É o neném da mamãe. Pessoal, pra encerrar esse assunto rapidão, a senhora explicou que o veterinário teve... Nós conversamos com o veterinário, explicamos tudo certinho. O cachorro tá muito bem, muito bem. Tá? No... Eu não busquei ele longe à toa, gente. Eu amo meu cachorro de verdade. Por mais que muita gente fala mal, como se diz, é doído. Mas eu sei que a verdade não é essa, nunca foi, tá? Só olhar o tanto de cachorrinho que tem aqui, nós temos mais três pequenos, tanto que eles é gordo, então assim, tanto que eu gasto com ração. É, uma hora eu quero pegar uma... A nossa realidade aqui é diferente. É. Porque, tipo assim, a gente pode até dar banho no cachorro, mas vai ser como... Vai ser tipo assim, sujar, a gente dá banho no cachorro e ele vai ali na terra e rola. Eu queria fazer um canilzinho, entendeu? Porque vocês falam muito mal, assim, não vocês. Tem, nossa, gente, perdoa maldosa, essas pessoas, né? Que não precisam ouvir. Mas tem pessoas maldosas que você fala, faz um canil, que ele tem que ficar limpinho. Eu fui fazer, o rapaz que me deu ele, até o irmão da igreja, ele falou assim, não faz isso não. O cachorro tá tão feliz aí, que eu tenho da raça dele aqui... E te falo, cara, ele não é feliz igual tá aí na sua casa, né? Ele é muito feliz. Ele é muito livre aqui. Quando eu chego no carro, gente, ele uiva pra mim, eu fico aqui um tempão brincando. É que eu não fico gravando, porque eu acho que às vezes eu chego cansado aqui de tarde da noite, nem, né, porque eu não tô gravando. Ele uiva pra mim, adora. Vocês viram o Ianco doente, mas o resto dos outros cachorros tava tudo bem. Então, se a gente fosse maltratar os animais, todos os nossos cachorros estariam doentes. Magro e feio e tudo esquisito. É, pessoal, e outra coisa, ontem... Eu ainda falei cedo, Deus é testemunho disso. Eu mandei pra uma inscrita, eu falei assim, eu queria que uma pessoa, uma autoridade, vinha isso aqui dentro da minha casa pra,
Pra provar, porque às vezes eu tô judiando meus cachorros, eu faço diferente, às vezes eu melhoro. Falei desse jeito pra ela. E ela parece que entendeu o meu lado. Passou na hora antes do almoço, a polícia encostou aqui na minha casa. Olhou ali. E você sabe o que, que ele tava preocupado também? Com nós? Com a gente, né? Isso, preocupado também que por ataque. Se eu tava sofrendo alguma... Ameaça, alguma coisa. Porque se, tipo assim, se eu tivesse sofrendo ameaça, ele ia fazer rota aqui. Se eu sentisse ameaçada, ele iria fazer rota. Aí eu falei que tipo, não. Que, tipo assim, tava tendo, mas era xingamento, né? Tipo assim, das pessoas falando que eu maltratava animal e tudo. Tirou foto do cachorro, dos remédios. Pegou tudo de prova aqui. Porque tem pessoas fazendo denúncia contra nós. Isso é um crime quando a denúncia ela é falsa, tá? Quando não é verdade. Eu provei pra ele, eu falei, ó, tá tudo aqui, senhor. O que, que você quer fazer? Levou tudo, tá? Já passou, porque ele é subordinado de outra pessoa. Então, assim, ele é obrigado a ter vindo aqui. E ele tratou nós super bem. Então, assim... Assim, igual, tipo assim, gente, ele veio cá, falou que tive uma denúncia, né? Ele abriu as portas, falou, pode, ele perguntou, você recebe nós? Eu falei, opa, claro. De braço aberto. E, ó, gente, eu tô aqui pra falar uma coisa pra vocês. Vocês marcou os delegados, tudo. Ninguém tá escondendo nada. Tem nosso endereço, como o povo sabe, né? É. Pode vir, gente. Se nós tiver alguma coisa errada, fala pra nós que nós muda, tá? Não tem? Eu não tô delegado. Se ele quiser vir aqui qualquer hora, vamos receber ele de braço aberto. Ixi, pode vir de boa, gente. Tem nada pra esconder de ninguém. Gente, então, assim, a polícia veio aqui, eles tiveram algumas denúncias lá. Só que, gente, como se diz, foi o que a polícia falou. Falou só, você fazer acusação de uma pessoa que ela tá cometendo um crime é falsa, uma acusação falsa, é crime. Então, assim, ou seja, ele veio cá, né, averiguar tudo, nós mostramos pra ele, mostrou, ele viu. Na hora que você chega na nossa casa, gente, primeira coisa, quando você entra ali na porta, primeira coisa que você vê é uma coisa, assim, gigantesca de ração, porque a gente tem bastante cachorro aqui. E os cachorros tudo bem, tudo saudável, ele já olhou e falou, não tem nada aqui não. Aí ele só pediu nossos documentos e vai fazer um BO lá, acho que segunda-feira fica pronto, né, já. E as pessoas que estão acusando a gente vai ter que responder processo também. Porque as pessoas que fizeram denúncia, sabe? Vão ter que responder processo também. Porque eles fizeram uma acusação mentirosa pra nós, né, mano? Tipo, acusando a gente de um crime que a gente não... No caso, gente, o que nós quer aqui é só, tipo assim, um pouquinho mais de amor. Pra vocês entenderem, tá, gente? Porque eu acho que isso tá pegando muito pesado. Tem gente muito ruim, tá? Tem gente que realmente... Vou falar a verdade. Tem gente que realmente ama cachorro... Tá? Que até chora por causa de qualquer coisa no cachorro. Só que essas pessoas, se eles tivessem um pouquinho mais de senso pra conversar, eles já estão acusando. E tem uns que tá só pegando um bala e querendo, tipo assim, entendeu? Vamos falar mal. Mas é isso aí, né? Só queria dar uma explicaçãozinha, gente. Acabou que virou uma explicação zona, né? E seguir a vida, tá bom? Vou continuar aqui nossa vida, como a gente sempre fez... e é isso. Bom, gente, e mais uma vez, muito, muito obrigada a todos os comentários que me mandaram. Vocês não sabem o quão importante que foi pra mim eu ler, eu ver esses comentários. Nossa, foi muito importante mesmo, tá bom? Deus abençoe e recompense cada um de vocês. Gente, tô aqui na cidade, né? Vim aqui com a minha pituquinha, as crianças colar, o Igor também. E aí eu vim sozinha, gente. Por quê? Vou comprar um presente pro José Venâncio. Né, pro José. Ele. Eu não consegui ir na cidade, né, gente? Muita coisa acontecendo. Acabou que eu não comprei nada. Aí eu pensei em fazer uma cesta pra ele. Aí agora eu vou comprar algumas coisinhas aqui. Will I cry? Will I leave behind? Broken and crumbled signs. Hiding all my roads to you. Oh, and if I fight, will I come? Gente, cheguei aqui em casa. A minha ali. Né, princesa? Ó, vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei lá. E vou montar a cesta do José Venâncio. E aí eu vou mostrar pra vocês aqui. Gente, ó, comprei essas coisas aqui. Comprei fralda, guaraná. Tem aqui uma marmita.
E aí, aqui tem carne pra me fazer amanhã. A gente tá sem mistura, né? Carne, não tem que fazer como. Aqui tem um chinelo, gente. Paninha, que a Aninha tá com chinelo. Daí eu comprei esse aqui pra ela. Paguei 15 reais. Olha que bonitinho. Aqui tem alho e cebola. E aqui, gente, são as coisas que eu comprei. Daí, ó, eu, tipo assim, eu vou montar a cesta, né? Tem algumas coisas que eu comprei pras crianças aqui. Ó, pronto, gente, organizei pra vocês ficarem mais fácil. Isso aqui é pra montar a cesta. Ó, tá vendo? Eu comprei chocolates, balinhas, bombonzinho, tem um salgadinho, as bolachas, pirulito. Tem aqui suquinho, todinho, né? Isso aqui é um papelzinho celofone, chama celofone, pra Creia colocar na cesta também. Isso aqui eu comprei pros meninos, né? Isso aqui, ó. Aí é um pra cada. Tem chocolate também. Tem esse chocolate aqui. Ó. E aqui eu comprei pras crianças. Bom dia. Oi, aqui, mamãe, comprou pra vocês, ó. Isso aqui é de vocês. Aí o todinho é um pra cá. Pra vocês, comprei um salgadinho pra Aninha, um pro João. Um chocolate pro João Paninha. Gente, eu quero falar uma coisa pra vocês. Quem já comeu essa bala é muito, muito boa. Você gosta? Cadê o outro? Aqui? Esse aqui é da Aninha, do João. É, fica estourando a boca. Esse aqui é a minha. Mas eu tenho. Esse aqui é meu. Esse é o meu do papai. E esse é do vocês. Ó. Cadê meu todinho? Olha lá. Gente, daí olha isso aqui. Eu comprei uma tigela, duas tigelas no caso, né? Comprei essa vermelha aqui. Deixa eu tirar o preço. Gente, pronto, tirei o preço porque eu quero dar uma de presente, né? Aí, gente, olha aqui. Comprei essa azul aqui e essa vermelha. Aí eu vou dar uma pra minha amiga Grazi, porque a Grazi, gente, posta umas fotos lindas no Instagram dela, de coisa de roça e tudo mais. Aí eu vou dar uma pra ela também, que eu tenho certeza, gente, que ela vai amar isso aqui. Aí eu acho que vou ficar com a vermelha, que minhas coisas é tudo vermelho, né? É mais puxado pro vermelho, e vou dar o azul pra ela. Ó, que lindo. Eu vou dar esse pra ela. Ah, Aninha, olha o que mamãe trouxe pra você. O chinelinho. Deixa eu ver. Uau! Aí eu vou guardar aqui, gente, a carne agora. E a gente, daqui a pouco a gente vai almoçar. Gente, eu sou péssima. Mas, ó, acho que ficou legal, ó. Eu montei aqui a cesta, ó. Tinha esse coraçãozinho aqui. E olha como é que ficou. Gente, tô aqui pronta, né, pra ir no aniversário. E aí, olha aqui, as criancinhas mais lindas. Olha isso. Agora é João, ó. Uau. Ai, gente. Olha aí, Gabarinha. Gente, estou me demitindo como youtuber. Que eu já cheguei aqui, tô indo embora, não gravei nada. Nada. A gente conversa tanto, né, Sarinha? A gente fica sem se ver, a gente conversa, senta. Né, muito bom, tava com muita saudade. Ai, muita, muita, muita saudade. Tem quanto tempo a gente viu pessoalmente? Uns 2 meses? Já. O zap nós conversa, né? Mas. Nossa, Brasil, ferrei. Foi o dia que o Joãozinho dormiu aqui. Foi. Vai verdade. Fazer uns 2 meses. É mesmo. Tem muito. Não, isso não é válido. Isso não pode acontecer. É um pecado. Tá errado. Gente, então já chegou aqui tarde, né? Porque nós tirou leite, daí nós chegou aqui já tarde. Mas a gente entende, né? Mas nós vem. Graças a Deus, a gente ficou muito feliz. Nossa, muito. Que não. Gente, pensam. Ai, gente, já comi tanto, minha barriga tá até estufada de tanto comer. E olha quem tá aqui também, a Celiane, a Yara. Deus, tu vai ver deixar essa menina aqui, sabe? Oh, Deus. Ela tá amando, é só aquelas armaduras. A Celiane também tá aqui. Oi, gente, tudo bem? José, o
aniversariante. Ele chegou pra mim assim, nós ficamos te esperando uma eternidade. Ele chegou falando isso. Não, e o meu sobrinho Felipe tá assim, o João vem. Aí eu achei que era o bebezinho, né? Eu falei, não tô querendo saber desse João. É o João, meu amigo, da Sara. Eu fiquei te esperando uma eternidade. Você chegou muito tarde? Chegou, ainda não tinha mais festa. Tava só ótima assim, essa Liane aqui. Gente, é de comer rezando, como se diz. Ai, que delícia. A Grazi, gente, aqui era o meu pratinho, né? Ela... ela fez, eu que fez o salgadinho, foi a Grazi. Gente, pensa. Que delícia. Ai, gente, nossa. Ai, ai, minha barriga tá até doendo. Tá... Ai, ai, foi mais um pouquinho. Pode mostrar o cachorro aqui? Pode, vontade. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, gente. Olha, a Graça também fez cachorro quente. Pensa, gente, eu comi, acho, uns 3 cachorro quente. Tava uma delícia. Amor, você experimentou o cachorro quente? Amor, você experimentou o cachorro quente? Wilker, quente. Viu, cara do céu? Acho que eu comi uns 3. Você comeu? Você quer? Ah, sei. Aqui não vou passar vergonha com esse, tem que comer. Eu que eu não tenho vergonha de comer, gente. Tem que comer, não, nossa. Tem. Eu sou tímida, mas pra comer, assim, eu não fico. Tem gente que não fica com vergonha, não, né? Só contar pra você, né? Foi pra Goiás e a pessoa tá assim. Oh, vai lá comigo, mais comida, vamos lá, não, não quero comer mais não. Pois ela... Vou me passar vergonha. Ah, só vai. Pois ela esperou a Sara acabar de comer, a Sara teve que comer do eu pra fazer ela ir lá por mais. Ou, no café da manhã eu tinha que fazer o leite, fazer alguma coisa comida, e ir lá levar pra ela comer, senão ela não tomava Meu Deus. De vergonha. Eu nunca tinha visto isso na vida, eu já ia contar pra eles que eu comia. Eu sou tímida, mas eu não tenho vergonha de comer. Eu como mesmo. Vai no banheiro. Eu esperava todo mundo dormir pra ir no banheiro. Gente, aqui, ó. Eu trouxe a papinha da Maria Alice, ó. Eu trouxe aqui no potinho. Aí eu esquentei, pedi a Graça uma panela emprestada. Daí eu já esquentei aqui pra ela, gente. Ela comeu quase tudo, tava cheio, sabe? Nossa, gente, também teve pão de queijo, ó. Olha tudo de coisa gostosa. Decadente. Nossa, muito bom. Ai, gente. Ó. O babá chegou fazinho. Ai, gente, todo dia. Oh, você vai me machucar, calma. Nossa. Yank, vem cá. Caramba, arrebentou meu braço de novo. Yank, vem cá, vem. Vai sim, pô, B, ó. Vai, uiva. Oi, negão. Uiva, PV. Sobe aqui, vem. Sobe aqui, ó. Sobe. Vem. Tá vermelho ali. Quase que é vermelho ali, tá? O pé da menina, Ianco. Lilica, Lilica. Olha quem veio de mudança pra cá. E vai tudo e a bagunça. Ontem até uma mala de janela ali. Bomba de sono. Eu também acredito. Gente, acabamos de chegar aqui em casa. E a Yara vai ficar aqui com nós até quinta-feira, né, Sina? É, o pai dela vai viajar. Amanhã o João disse que eu tenho o melhor. Nossa, tadinho do meu cabelo. O João disse que amanhã eu tenho o melhor café. É? Eu perguntei o quê? Tapioca. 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 Amanhã eu comerei tapioca. Se você quiser. Você que vai fazer pra mim? Aí ela faz. Aí vai fazer tudo. E vai sim, menina, não era pra estar dormindo? Ah. E olha, vai ter. Meu pai gosta de queijo. Maria Alice tá mais acordada que nós. Eu tô mais. Gente. Chegamos aqui bem, graças a Deus.
Agora eu vou arrumar aqui a caminha das crianças. Gente, falar pra vocês uma coisa. Tava falando, né? A Yara vai vir dormir aqui, vai ficar aqui até quinta-feira. Vai ficar aqui até quinta-feira. O Tsuvero vai viajar a trabalho, né? Daí, como ela tem escola e tudo mais, ela vai ficar aqui. Vai ficar aqui com nós até quinta-feira. Aí vocês vão acompanhar aí, né? Gente, eu vou aqui arrumar a cama das crianças. Vou tocar uma faladinha de neném de mamãe. E já vou finalizar o vídeo com vocês por aqui, gente. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Gente, lembrando que a Grazi e a Celiane têm canal aqui no YouTube. Vou deixar aqui embaixo pra vocês também dar a conhecer, tá bom? E é isso, ó. Um beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!